graça. Frank! Ei! Oh, quem tá aí? Anda logo, Frank! Sabe, eu cobri guerras. Ei, espera um pouco! Mas que merda! É Frank. Frank West. Não esquece esse nome, porque todo mundo vai te conhecer. Assim que conseguiu. Mas que porra é essa? Os maiores sucessos de Frank West? Eu ia receber uma medalha do presidente. Eu fui apertar a mão dele, tropecei e meio que dei um soco nele. No pescoço. No pescoço? Eu tropecei. Deu um soco sem querer no pescoço do presidente? Você adora me fazer parecer um idiota, né? Seu lugar é num tabloide, sabia? Ah, vai se ferrar. Ah, é um assunto delicado, né? Seus pais foram mortos por jornalista de tabloide. Pra onde estamos indo? Mas que... Só me escuta. Você disse que a gente ia jogar minigolfe. Com todo o respeito, professor, não acredito que você caiu nessa. Eu amo minigolfe. Tá. Escuta. Existe uma base militar secreta. Ah, por favor, outra conspiração idiota na internet. Não é idiota. Fazem pesquisa científica ilegal. Meia volta. Experimentos humanos, Frank. Meia volta. Frank! Não é, Frank! Todas as vezes que falamos depois da aula, alguma vez eu insinuei que queria voltar para Willamette. Vai ser tranquilo. Você precisa relaxar. É, fala isso antes de começar a gritar. Você sempre diz que eu tiro fotos horríveis com meu celular. Você tira. Então, existe coisa melhor do que aprender com um dos melhores fotógrafos do mundo? Essa é minha câmera.
Sim, estava pendurada no seu armário. Que estava travada. Não, muito bem. Escuta, a fonte disse que tem sacos de corpos entrando e saindo. Rumores de testes humanos, mísseis abandonados. Qual é, Frank? Como pode dizer não pra isso? Não. Frank, é a nossa chance. Por favor. Tá, mas eu dirijo. O quê? Não, o carro é meu. Get out of the way. Get out of the way. Get out of the way, old Dan Tucker. You're too late to come for supper. As regras básicas. A história é minha agora. O quê? Você tá aqui pra aprender. Lembra que há 2 minutos essa história era minha? Você tá aqui pra aprender como um verdadeiro jornalista investigativo é em campo. Só com as anotações, sua câmera e as bolas, entendeu? Uau. Número 2. Sua fonte falou de experimentos humanos ilegais, o que significa que pode ter alguma merda que é melhor você não ver. É? Quando acontecer, mantenha a calma. Você anota... Eu tiro as fotos, conseguimos a história e caímos fora. Ok. Você quer soltar uma bomba e não se explodir. Entendi. Foca no objetivo, tá bom? Certo. Se rolar, a outra é sua. Toca aqui. Não. Vai, toca aqui. É que... não rola. Você tá se achando, né? Então tá. A gente tem o que fazer. Velho. Seu contato disse como entrar? É. Tem um cartão de segurança escondido num barracão por aqui. Tudo bem. Lá vou eu. Lá está o barracão. Eu vou verificar. Você fica de olho. Sim, é isso mesmo. Achei. E agora? Abre uma porta aqui perto. Vamos. Tá. Vai devagar, Sherlock. Eu não quero levar um tiro, tá bom? Ei, abaixa. Cacete! Pra cacete aqui fora. Tem café lá dentro. Vamos lá. Eles não vão a lugar nenhum. O que você tá fazendo? Frank? Ai, meu Deus. Você matou ele? Quê? Não, não. Ele só tá dormindo. Ah... tudo bem. Nem fudendo, isso é treinamento de reservistas. Esses caras estavam prontos pro combate. E qual é a dessas máquinas? Eu vi eles. Olha, dá pra sacar. Calmar. O que quer que esteja aqui, não vamos deixar pra trás, eu prometo. Isso aí. Sabia que você tinha um Frank West aí dentro? Cala a boca. Espera! Shhh. Eu ouvi alguma coisa. Ai, meu Deus. Tira umas fotos. Nossa, você acha? Eu já fiz isso antes, sabe? Ah, como será que tá o tempo lá em casa agora? Ah, agora eu vou ficar pensando... nisso. Puta merda. Frank? Que merda tá acontecendo aqui? Vamos descobrir.
câmeras estão desligadas. Meu contato deve tê-las desligado. O terapeuta diz que é um longo processo. Tenta essa porta. Vou ver o que eu posso fazer daqui. Ah, isso não tá me cheirando nada bem. Achei o painel de controle. A única saída é abrindo todas as telas. Por que eu não tô surpreso? Tá pronto? É, tô pronto. Mais ou menos. Liberando população 7A. Merda, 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 merda! Isso deve resolver. Muito bem. Última cena. Pronto, professor? Aguenta as pontas aí. Antigamente. Aguenta aí. Tô descendo. Vic, eu te perdoo. Isso é bem melhor que minigolf. Nossa, um pouco insensível, não acha? Eles são só zumbis, Vic. Eu sei, é que eles já foram pessoas. Olha, eram eles ou eu? Será que podemos continuar com a reportagem? Tá bom, tô contigo. Thank you.
bingo. Algum tipo de laboratório. Você toma notas. Eu vou fotografar essas coisas. Acho que o equipamento serve para estimular mudanças no cérebro. Você é estudante de medicina também? Não, eu leio muita ficção científica. Parece que estavam fazendo operações neles. Já existe uma vacina para os zumbis. Qual o sentido disso? É assustador, seja lá o que for. Zombrex. Suprime o zumbismo se você for mordido. É, mas todo mundo é imune ao parasita agora. Porra, onde é que eles conseguem esses zumbis? Olha, não precisamos de todas as respostas. Só o suficiente para vender a história. Anda, vamos. Escuro demais. Ligue a visão noturna. O que tá falando? Ah, eu instalei um monte de filtros novos na sua câmera. Então, depois que você parar de resmungar que nem um velho, testa aí o filtro. Isso parece um tipo de sala de vigilância. Vamos dar uma olhada. Fisicamente, ela está sem sintomas. Isso é um bom avanço. Fora isso, sem mudança. Por que estou olhando para isso? Não estamos melhorando, estamos aperfeiçoando. O que o cliente está esperando é... Esse é o tipo de projeto que requer uma vida inteira de pesquisas. Agora, o progresso que você vê é... Doutora, se não puder cumprir o prazo, será substituída. Conheça com os outros. Eles estão fazendo experiências nos zumbis. Aprisionando eles. Pra quê? Uma observação. Eles estão tentando criar alguma coisa. Porra. Frank, a gente vai parar esses escrotos, né? Espera aí. Conseguimos a história, damos o fora e recebemos. É isso que fazemos. É só isso. Quer dizer alguma coisa? Sim. Merda, essa porta tem um código. Você pode hackear o código com seu analisador de espectro. Deixa eu adivinhar. Você mexeu na minha câmera de novo, não é? Você é rápido no gatilho. Esse é o que ela falou. Esta é a cobaia 324B21. Pode começar. Eu nunca vi um zumbi surtando desse jeito antes. Nossa, Frank. Olha pra ela. Ela tá sofrendo. É, e o único caminho adiante é através dessa câmara. Interessante. A gente não pode passar enquanto ela estiver ali. Quem quer churrasco? Ninguém? Mesmo? Porra, Frank! Tá rolando uma coisa num nível de atrocidade aqui e o melhor que você pode... De fazer são piadas? Isso não é justo. Eu fotografei coisas e pensei sobre coisas. Você não se importa com o que está acontecendo com essas pessoas, né? Olha, vamos pegar o que vier... Vamos procurar e cair fora daqui, ok? Ok? Uau. Nossa. Olha tudo isso. Preciso de fotos. De tudo isso. Os rostos são todos idênticos. É. Família grande, né? Cala a boca. Sabe o que significa? É. Resultados de teste de DNA. Tem alguma coisa ali dentro. Tente o analisador de espectro. Ele consegue ver aí dentro. É mais um deles. O que esses cretinos estão fazendo? Eles estão clonando pessoas. Fabricando cobaias para pesquisas de zumbi. Fazendo experiências neles. Aprisionando eles.
Vicky, vamos ganhar todos os prêmios com essa história. Então, por favor, por favor, mantenha a concentração tempo suficiente para cairmos fora daqui. Não vou a lugar nenhum. Vou queimar esse lugar até não sobrar nada. Tem alguém chorando. Vicky, temos o que precisamos. Vamos, agora! Vicky, para! O que você está fazendo? Que bizarro. Bela foto. Muito bom. Essa ficou boa. Eles devem estar testando algum tipo de arma biológica com vírus aqui. Não! Porra! Que porra você tá fazendo? A gente combinou de pegar a história e vazar! Eu não podia! Eu não podia! Fica calma, Vicky! Eu falei, fica calma, porra! Você colocou a gente em perigo! Você ia deixar ela? Só usar ela? A pra gente quê? Tem que sair daqui, entendeu? Por causa das fotos! Suas fotos, idiota! Eu sou um repórter, Vicky! É isso que eu faço! Eu reporto! E se não pode fazer igual? Se não consegue tirar o foco de você, então é melhor dar o fora daqui! Vai, vai, vai! Eu não vou durar 5 segundos. Talvez tenha alguma coisa aqui que eu possa usar. Aí sim, agora a coisa ficou boa. Perfeito. Acho que esses são os controles do portal. Parece que precisa de um código.
bem, seus cabeções. Temos um intruso quebrando a banca e a comandante não vai ficar impressionada se a gente... te deixar ele fazer o que quiser. Então calem a boca, se vistam e se limpem. Tem entendido? Sim, senhor! Frank West? Eu tô preso? Possível. Possivelmente sim? Isso depende. De quê? De como trabalho em grupo. Ah, tá bom, eu nunca fui bom nisso. Ah, é que tá meio quente aqui, não acha? Eu preciso de ar. Eu achei que ia funcionar. Tá, parece que eu tenho um tempinho. Quer falar sobre o quê? Ah, eu sei quem você é. Coronel Brad Park. Comandante do DCZ. Eu tô por dentro das notícias de zumbis. Claro que está. Então sabe também que a ordem do DCZ... é responder aos zumbis em solo americano. É, e confinar e silenciar todo mundo que sabe a verdade. Eu tô ligado, obrigado. Rolou de novo em Willamette. O quê? Um surto. Eu não vi nada a respeito. Há quanto tempo tá acontecendo? 6 semanas agora. Sério? É muito tempo pra manter quieto uma cidade inteira. Não pra eles. Quem? O Pentágono.
Ah, merda. O que você viu lá? Sabe o que eu vi? Ninguém sabe, Frank. A única razão de eu ter descoberto é porque alguém fez merda e me passou um relatório ultra secreto. Esse centro de treinamento reservista? Ainda estou para ver alguém que esteja quartelado ali. As comunicações dentro e fora da cidade sumiram. As fotos não são atualizadas há 4 meses. Está tudo sendo encoberto. Mas nada disso se compara ao mistério que é você, Frank West. Estar dando uma porra de uma aula noturna em vez de dar uma informação que seja útil. Me demiti. Você saiu. Sim, me demiti. Você sabe quantos surtos eu presenciei, quantos eu cobri e o que eu ganhei em troca? Hã? Nada. Nenhum agradecimento ou flores, só uma lista cheia de gente morta. Prêmio Jornalista Nacional 2006. Você revelou o primeiro surto zumbi em solo americano, fotografou a coisa toda. Medalhas, títulos, honoris causa. Honorário, claro. Ah, mas vamos ao que interessa. 3 semanas depois, eu tentei denunciar o Pentágono e o governo americano pelo envolvimento deles e me detonaram! Porque você não tinha provas suficientes. Vem comigo pra Willamette. A gente joga merda no ventilador e você faz direito dessa vez. Frank, tem muito mais em jogo aqui do que apenas uma cidade. Não. Tô fora. Quem levar isso a público vai ganhar muita coisa. Ou até reconquistar alguma coisa. Mas, na verdade, estou surpreso de você deixar uma amadora roubar isso de você. Do que tá falando? Essa é uma das suas alunas, não é? Acho que você... Opa. Vic. Você formou um belo time. A caminho de Willamette. Leve um esquadrão lá. Capture ou mate, você decide. Frank! Que? Acorda, acorda! Frank! Frank! Que? Acorda, acorda! Por que fica falando isso? Mas que coisa, alguém quebrou seu helicóptero. Esse é o olhar atento que eu ouvi tanto falar. Mantenha eles longe. Precisamos desse equipamento. Manter longe? Pega uma arma, quê? Frank. O papai tá um pouquinho ocupado agora. Calma aí. Ah!
Esses zumbis da praça de alimentação são os piores. É, podia ser melhor. Não tá certo. Tem futuro. Merda!
Muito bem. Precisamos de um teto. Aquele hotel parece bom. Ah, 3 estrelas no máximo. Você não para de gracinha? É melhor dar uma boa olhada. Certo. Então me encontre no hotel. Ah, tá bom. Vai servir. Tá, por que não? Valeu, cara. Se precisar de mim, eu vou estar no abrigo. Inacreditável. Este lugar está lotado. Esse povo não foi vacinado? Sim, eles foram. É obrigatório por lei no país inteiro. Não faz sentido. Merda!